Olá, meu amigo, minha amiga, tudo bom com você? Seja bem-vindo para mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te ensinar sobre uma planta que com certeza você conhece, mas não sabe o incrível poder que ela tem para você, tá bom? Meu nome é Victor do canal Horta na Varanda. Convido você que está chegando aí a se inscrever no canal. Venha fazer parte dos vídeos, venha fazer parte da horta para a gente estar tá compartilhando vídeos incríveis, perfeitos, igual a este, que você vai assistir, vai sair com mais uma experiência daqui, tá bom? Ah, lembrando, se inscreva no canal, aperte no gostei agora aí, aperte no gostei que eu vou estar tá esperando com bastante carinho aqui, tá bom? pé, Apertou? Parabéns. Agora aperte no inscrever também, que é muito lindo, maravilhoso, gostoso para a gente. Se inscreva no canal, tá bom? <laughs> Vamos ver! Então vamos lá, meu querido amigo, minha amiga. Essa aqui é a plantinha poderosa que hoje você vai conhecer. Gente, para você que não conhece essa planta aqui, você vai ter uma surpresa tão grande. Que você vai ficar de boca aberta. Exatamente isso que você escutou. Acalma aí que eu vou te ensinar sobre essa plantinha aqui: o efeito e o poder que ela tem sobre você e seu organismo. Assista até o final porque você vai gostar bastante. Tá bom? Em primeiro lugar, se a pessoa vem perguntar: Vitor, qual é o nome dessa plantinha? Já vou dizer para você de cara: Alfavaca do Mato. Exatamente isso: Alfavaca do Mato. E ela é ótima, poderosíssima, gostosa, maravilhosa para você estar tá curando ou ajudando em algumas coisas na sua Vida no seu organismo. Primeira coisa é o seguinte: a alfavaca ela cresce até um metro, passando de um metro aí ela dá, ela dá essas folhinhas aqui, ela não passa disso, de um metro a um metro e dez no máximo, aí ela começa a virar uma copa, ela vira essa copona aqui. Agora vai entrar as partes boas dessa plantinha aqui. Primeiro, ela dá no mato, isso aqui é simples, qualquer pessoa consegue cultivar, qualquer pessoa num vaso consegue cultivar, tem muda na, nas flores de cultura de dois reais um desse aqui, você tem que ter essa planta na sua casa, você tem que ter na sua casa essa planta por causa dos poderes que ela vai te oferecer, um chá bem bacana, um chá medicinal, um chá bem bacana que a medicina estuda bem bastante essa planta aí que dá um resultado bem bacana, vamos lá. Primeira coisa que ela é boa, cólica renal, menstruação. Exatamente, mulheres, se vocês estão escutando aí, tem problema na menstruação, ou atrasa, ou dá aquela cólica bem, bem forte mesmo pegue essa plantinha aqui, faça um chá que você vai ter um resultado bem bacana. Assina embaixo, se você não tiver um resultado na hora, assina embaixo falando que é errado, tá bom? Mas faça que você vai ter um resultado bem bacana. Vamos lá, inflamações, qualquer inflamação que você tiver, ela também vai estar te ajudando, auxiliando, bem bacana aí. Vamos lá, auxilia na, na perca de peso, exatamente isso que você escutou, você que quer emagrecer aí, ó. Tome um pouquinho disso aqui que você vai ter um resultado bem bacana. Inflamação na garganta, inflamação na pele, inflamação de ferida, a ferida tá aberta, passa isso aqui que você vai ter um sucesso bem bacana, ela vai cicatrizar, ela vai começar a fechar a ferida. Também bom para rinite, assim como eu também sofro de rinite, uso isso aqui dá um sucesso bem bacana. Auxilia na rinite, na gripe, no desânimo, no rins para você que está desanimado. Ah, acordei triste na vida, vem aqui ó. Dá um cheiro nessa planta aqui. Tome um chazinho nessa planta que você vai ter um sucesso bem bacana mesmo, tá bom? Então, essa planta aqui também entra no nosso ranking, Victor Horta na Varanda, de não deixar faltar em casa, tá bom? Essa plantinha não deve faltar em casa de jeito nenhum, por causa do poder que ela vai te oferecer e tudo que você quiser você encontra nas plantinhas. Se você vai lá no supermercado na, na, na farmácia comprar um remédio para dor de cabeça, você encontra nas plantas, tá bom? Tem planta específica para dor de cabeça, tem planta de VIC, tem planta outras plantas também que são bacanas, aranto, outra qualquer que também te ajuda aí no seu organismo para você estar tá conseguindo cuidar e curar algumas coisinhas que você tá tendo na hora, tá bom? E alfavaca é isso, a alfavaca vai estar tá te ajudando bem bacana mesmo, tá bom? Para você que tem alguma dúvida sobre alfavaca além disso que eu acabei de explicar para você além desses poderes que ela tem, ela tem milhares de poderes, porque se eu fosse falar tudo que ela tem, não estaria respondendo até agora para você que é muito mesmo Victor falando, se você tem alguma dúvida, deixe no comentário que eu estarei respondendo pra você com bastante carinho Victor falando, até a próxima aí, um grande abraço